Nesta quarta-feira, os parlamentares iniciaram a sessão plenária discutindo a proposta que cria um regime diferenciado de tributação para a indústria de moagem de trigo no Rio de Janeiro. Segundo o texto, serão concedidos incentivos fiscais, tais como o crédito presumido nas operações de saídas internas e interestaduais e o diferimento do ICMS nas operações de aquisição interna ou de exportação de trigo em grãos. O texto também prevê que o fabricante que aderir ao regime não poderá realizar vendas para consumidores finais. O projeto de autoria do deputado Marcelo Cabeleireiro recebeu 21 emendas e retornou para análise das comissões. Estabelecimentos de hospedagem situados no estado do Rio de Janeiro deverão criar cartilhas e vídeos para orientar hóspedes e funcionários sobre os riscos de incêndio. A cartilha deverá ser escrita em português e inglês e ser disponibilizada de forma impressa e digital. A proposta de autoria do deputado Carlos Macedo prevê ainda a criação de um botão de pânico dentro das acomodações para serem utilizados em situações de emergência. O projeto recebeu 14 emendas e retornou para análise das comissões. O monitoramento eletrônico de agressores por violência doméstica e familiar contra a mulher que cumpram medida protetiva pode ser implementado no estado. O monitoramento poderá ser realizado por tornozeleira, bracelete ou chip. O agressor deverá ser orientado sobre a utilização do equipamento e os critérios e procedimentos de fiscalização da medida de afastamento. Segundo o texto, o juiz que determinar a medida protetiva para o uso ou não do dispositivo deverá levar em consideração a periculosidade do agressor, seus antecedentes criminais e se há reincidência em violência doméstica. A proposta de autoria dos deputados Valdeque Carneiro, Marta Rocha e Gustavo Tutuca foi aprovada em segunda discussão e segue agora para a sanção ou veto do governador. Apesar de todas as estratégias de enfrentamento à violência de gênero e familiar, muitas mulheres são vítimas de feminicídio. E o mais preocupante é que muitas delas tiveram concedida a medida protetiva de afastamento do lar do agressor. Tenho certeza que, através do monitoramento eletrônico, poderemos salvar vidas e reduzir o número de feminicídios no estado do Rio de Janeiro. Nunca é demais ampliar os dispositivos de proteção às mulheres, sobretudo às mulheres que já foram vítimas de violência. Nesse caso, especificamente, o projeto tenta monitorar agressores por meio de dispositivos eletrônicos, de modo a evitar que eles se aproximem da vítima além do limite fixado pela medida protetiva, que eles frequentem ambientes que essas mesmas medidas declararam que a sua frequência é vedada, né? Até porque os casos de reincidência não são poucos, né? O agressor pode não voltar a agredir, mas pode constranger, pode ameaçar, enfim, então é muito importante que a gente possa, como eu disse, ampliar os mecanismos, os dispositivos de proteção. E esse projeto vai nessa direção. Um centro de referência de atendimento especializado aos recém-nascidos e às crianças portadoras da microcefalia pode ser criado no Rio. A proposta de autoria do deputado Átila Nunes pretende garantir acompanhamento e atendimento amplo com equipes multidisciplinares para o desenvolvimento cerebral e melhor condição de vida dos atendidos. A Secretaria Estadual de Saúde será o órgão responsável pela administração do centro. A matéria recebeu 17 emendas e retornou para análise das comissões. O município de Duque de Caxias pode ganhar um Museu do Petróleo. É o que propõe a proposta apresentada pelo deputado Samuel Malafaia. O museu deve abrigar instrumentos, objetos, fotografias, filmes, documentos e outros elementos que constituem a memória da história do petróleo no mundo, no Brasil e no estado do Rio de Janeiro. A proposta foi aprovada e segue para a sanção ou veto do governador. A direção de escolas públicas e privadas do estado do Rio podem ter que entrar em contato com os responsáveis e pais de alunos nos casos de ausência injustificada durante o período escolar. A matéria é assinada pela deputada Marta Rocha e pelo ex-deputado Tio Carlos. Prevê também a mediação de reuniões entre os responsáveis, os alunos e a direção escolar. O projeto recebeu 4 emendas e retornou às comissões.